anatingiza ulimwengu wote. He's shaking the neutron stars. Anatingiza nyota za neutroni. Colliding them. Akizigonganisha. Shaking the sun. Akitingiza jua. Esta geração by raising cripples and mass. Kwa idadi kubwa kabisa. He's shaking the earth with earthquakes. Anatingiza ulimwengu na matetemeko ya ardhi. When I warned Chile about the earthquake. Nilipoonya Chile kuhusiana na tetemeko la ardhi. And then I warned the island of Hispaniola, Dominican Republic and Chile. Halafu nikaonya kile kisiwa cha Hispaniola. And the Dominican Republic and Chile and Haiti. Dominican Republic and Haiti. And then you had the Haiti earthquake. Na tetemeko la Haiti. And then warned Mexico. Halafu nikaonya Mexico. And shook Mexico. Na kutingiza Mexico. And warned the Andes Mountains, Peru. Na kuonya milima ya Andes, Peru. Warned the Andes Mountains, Peru. Nikaonya milima ya Andes, Peru. And shook that mountain. Na kutingiza milima and hiyo. Shook the entire Southern American continent. Na kutingiza bara lote zima la Marekani ya kusini. About 7 point something was shaking Brazil as aftershock, as ripples. Alertei a montanha dos Andes no Peru e sacudi a todo o continente da América do Sul. Este terremoto nos Andes sacudiu tanto que atingiu até o Brasil e outras nações, até que atingiu o Brasil em 7 ponto alguma coisa. Então sacudiu o Monte Everest. Então ele diminuiu em 1 metro, sacudiu Sichuan, sacudiu o Irã, sacudiu o Vale Richmond. E eu disse que eu via os pacientes dos hospitais sacudindo no hospital John Hopkins. E nos noticiários eles diziam que os pacientes estavam sacudindo pelas minhas palavras. O Messias está vindo. Agora veja o coronavírus que eu profetizei mais de 4 anos atrás. Mais de 4 anos atrás. 1º de dezembro de 2015. Por que você ainda se sentaria sob os ensinamentos dos falsos profetas? Agora ele está sacudindo a igreja para que eles possam ouvir a instrução sobre a vinda do Messias e parar de ir viver normalmente com seus negócios. E ele diz que a nuvem de Deus desceu. Jeová, o Deus que você adora, como você pode ignorá-lo? Como é possível? Como você pode ignorá-lo? E é por isso que ele teve que trazer tudo ao ponto onde eles pararam. Eu estou ocupado, eu tenho que ir, eu tenho um voo. E o que foi que ele fez? Ele fechou os aviões e desligou os motores e fez eles ficarem estacionados para que as nações da terra possam ouvir a ele e ouvir a instrução de que o Messias está vindo, que vocês precisam receber o Evangelho agora e serem nascidos de novo apropriadamente e santos, para que quando o Messias vier, você não termine no inferno, mas você entre no céu. O reino do céu, para que você não sofra no fogo do inferno, mas entre no glorioso reino de Yahweh. Caso contrário, você vai ficar chocado, como o homem rico e o Lázaro, quando eles morreram. A porta foi simplesmente uma porta. A morte foi uma porta para outra vida. E Lázaro se achou no céu. E o homem rico, quando ele morreu, Ele te viu no inferno para que você não se ache a si mesmo em um lugar por desígnio, quando agora você pode se preparar para entrar no céu, para que você não se encontre repentinamente em um lugar. Para que você de repente não se ache a si mesmo em um lugar. Para que você não se ache a si mesmo em um lugar, mas que agora você se prepare para o reino da glória. O Messias está vindo. Eu vi a vinda do Messias. E naquela noite, naquela poderosa visão, ele me fez ficar na terra e olhar para o céu. Então a voz soou do lado direito do céu. A glória resplandeceu naquela parte do céu. Então a trombeta soou. Eu ouvi até mesmo a voz do arcanjo. E ele gritou. Deixe-me dizer para vocês como que ele vai dizer naquele dia. Eu sei exatamente as palavras que o arcanjo vai anunciar. Eu agora estou anunciando e compartilhando com o mundo as palavras exatas que ele vai gritar naquele dia. Quando o Messias descer para levar a igreja, para raptar a noiva. E o arcanjo gritou. E ele disse, veja, o Senhor está prestes a aparecer no céu. A trombeta que soou, a trombeta que vai soar naquele dia. Eu sei o som. É assim que ela vai soar. É assim que ela vai soar. Então, quando eu soar com a minha língua, eu estou simplesmente profetizando o que vai acontecer. Ela soa assim. É assim que ela vai soar. Então o Messias repentinamente apareceu com o seu manto atravessando a partir do seu ombro, assim, descendo do ombro. E a coroa na cabeça desta vez, daquele lado direito do céu. E quando ele teve certeza que eu estava olhando para ele focado nele, então ele pegou o buraco dos cravos, os gloriosos buracos dos pregos, e me mostrou assim. Toda aquela parte do céu tornou-se excessivamente gloriosa. E ele me mostrou o buraco dos pregos assim. E ele pegou a mesma mão. E ele preparou a coroa de ouro. Então ele se virou assim. E ele andou para mim através do céu. Ele andou para mim através do céu, desde o meu lado direito até a outra extremidade esquerda. E o que o Messias, o Jesus de Nazaré, o Rei dos Reis, o Rei da Glória, no céu, andando no céu, o Cristo do Senhor. Enquanto eu observava ele andando, foi chocante e espantoso, vocês podem imaginar, vendo-o andando através do céu. Quando ele chegou no meio do caminho, ele estava andando, e eu olhei um pouco para trás, e eu vi que do lugar onde ele saiu, todo lugar onde ele pisou, através do céu, He left a footprint of glory, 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 glory. Ele deixou uma pegada de glória, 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 glória. Eu podia ver onde ele tinha pisado através do céu. Todo lugar que ele pisou, ele deixou uma pegada, uma marca de glória. Ok, ok. I don't have time for this because it's messing up. I'm here. Yes, so please. So everywhere he stepped, he left a footprint. Então todo lugar que ele pisou, ele deixou uma pegada de glória. And he walked all the way to the end. This is a very sensitive vision. He walked all the way to the end. E ele andou todo o caminho até o fim. Isso é uma visão muito importante. Quando ele chegou no final, então ele se virou de novo e ficou de frente para mim. E ele pegou a outra mão, e ele me mostrou o buraco do prego, e ele preparou a coroa. E então, quando eu estava olhando, eu amei a presença do Senhor, olhando para mim e eu olhando para Ele. Foi uma presença maravilhosa. Então, repentinamente, eu gritei e disse, Senhor, por favor, leva-me contigo no meu coração. Então, eu ouvi uma resposta dizendo, o seu tempo ainda não chegou. Então, imediatamente, ele olhou para baixo. Então, ele se virou lentamente assim. Então, ele entrou e a nuvem o cobriu. Agora, esta foi a visão. Foi do lado direito do céu. Então, repentinamente, tudo aconteceu lá. O comando de Deus, a voz do arcanjo, a trombeta de Deus. Então, repentinamente, a tremenda glória daquele lado do céu. Então, o Messias saiu de dentro da nuvem. E quando ele viu que eu agora estava focado nele, então, ele pegou a sua mão direita com o buraco do prego, e então ele me mostrou a sua mão com o buraco do prego. Então, ele pegou a mesma mão e ele preparou a sua coroa de ouro. Então, ele se virou e ele começou a andar através do céu até a outra extremidade esquerda. Então, em algum lugar no meio, eu pude ver de onde ele tinha vindo. E eu pude ver que cada lugar onde ele colocou o seu pé através do céu, houve uma tremenda, espetacular e magnífica pegada de glória. Pegadas gloriosas que foram deixadas através do céu. E ele foi todo o caminho até a esquerda. E quando ele chegou lá, ele se virou e olhou para mim. E quando ele teve certeza que ele pegou toda a minha atenção, então ele pegou a sua mão esquerda e mostrou o buraco do cravo novamente. Desta vez a mão esquerda. Depois disso, com a mesma mão, ele preparou a coroa. Coroa de ouro. Então, depois disso, eu achei essa presença tão maravilhosa que eu gritei no meu coração, Senhor, por favor, leva-me contigo. Então, eu ouvi uma resposta dele dizendo, o seu tempo ainda não chegou. Então, naquele tempo, imediatamente ele olhou para baixo. Ele se virou e começou a andar lentamente assim, a nuvem veio e o cobriu. E quando ele entrou, eu ainda continuei na visão. Eu ainda olhei e eu vi através do céu as tremendas pegadas do Messias através do céu. Que maravilha! Que visita! estação. Depois disso, eu acordei. E eu estou dizendo que há uma mensagem lá. Poderia ser que o Messias estava me dizendo que, veja, eles esqueceram isto. O buraco dos cravos. As marcas dos cravos. As feridas dos pregos pelos quais eu passei na cruz. Veja, para mim, agora tornou-se parte da minha identidade. Quando eu encontro alguém, quando eu te encontro, quando eu te encontro, é a primeira identidade que eu mostro. Eu digo, veja o que eu fiz por você na cruz. Poderia ser que o Messias estava dizendo, agora eu te mostrei as marcas dos cravos, a marca dos pregos nas minhas mãos. Corra! Comece agora, corra até eles. E quando você chegar na casa do Senhor, vai e fique de pé no altar e pergunte a eles, Igreja de Cristo, eu posso ver que vocês são modernos. Vocês são tão modernos. Vocês estão vivendo uma vida moderna. Um cristianismo moderno. Uma salvação moderna. Eu posso ver que o seu evangelho é moderno também. Mas diga-me, Igreja de Cristo, por que vocês esqueceram tão rápido? Veja, o Messias não esqueceu. Ele foi tão traumatizado. Tornou-se parte do nome dele, parte da vida dele. Ele jamais vai esquecer o que ele fez por vocês na cruz do Calvário. Como é possível que vocês esqueceram da velha e rude cruz? Os pastores, as igrejas, como vocês esqueceram a cruz e o preço que eu paguei, a tortura horrenda, o tremendo preço que eu paguei na cruz por vocês. Ah, agora vocês são modernos, vocês jogaram fora a cruz, vocês não estão mais crucificando a sua carne, vocês estão andando na carne, adorando na carne. Ah, diga para eles, quando eu olho para a igreja em pecado hoje, eu ouço como se ela está gritando por uma segunda libertação, por um segundo Calvário. Mas corra lá e diga para eles que há uma lei do perfeito sacrifício do Senhor. E esta lei exige que o perfeito sacrifício não tem defeito, não tem erro, não tem mácula, não tem mancha, não tem ruga, não tem cicatriz. Mas agora olha, eu tenho defeito, eu tenho cicatriz. Mesmo que eu quisesse morrer pela igreja novamente no Calvário, eu a amo tanto que eu faria novamente. Eu vejo que ela está lá rolando no pecado e clamando por um segundo Calvário. Mas vai dizer para ela que não é possível. Há somente um Calvário. E agora eu tenho defeito. O Pai não me aceitará novamente para morrer por ninguém. Diga para eles para nascerem de novo com o primeiro Calvário. Calvário. O primeiro sangue tem poder. Diga para eles nascerem de novo apropriadamente. Será que é isso que o Senhor estava dizendo? Me mostrando o buraco dos pregos? E ele diz no livro de Hebreus, capítulo 6. O livro de Hebreus, capítulo 6, povo abençoado. Hebreus 6. Ele diz o seguinte. Hebreus capítulo 6, versículos de 4 a 6. É impossível para aqueles que uma vez foram iluminados, aqueles que provaram o dom celestial, aqueles que tornaram-se participantes do Espírito Santo, aqueles que provaram a bondade da palavra de Deus e os poderes da era vindoura. E então, se eles caírem, é impossível trazê-los de volta ao arrependimento, porque para a sua perdição, eles estão crucificando o Filho de Deus novamente e sujeitando-o à desonra pública, à desgraça pública. Quem é este que o Senhor está alertando? É a igreja. É a igreja moderna deste dia presente que jogou fora a santidade. E as mulheres estão andando na igreja em nudez. Estão expondo os seus seios, os seus peitos. E elas estão expondo as suas pernas e a si mesmo. E nenhum pastor está repreendendo. Então, esta é a igreja onde homens vão procurar mulheres na igreja. Esta é a igreja presente onde os falsos profetas, os falsos apóstolos estão pregando. Aqueles cujas línguas são muito fracas, eles não podem pronunciar santidade. É esta igreja que o Senhor está alertando. Ele está alertando a respeito dos perigos da apostasia. Os perigos de abusar da cruz do Calvário. Os perigos de abusar da graça que vocês têm nessa hora. E ele estava essencialmente dizendo que há um caminho que parece que é correto. É um caminho largo. E há um tipo de salvação que parece ser correta. A salvação que é popular, do caminho largo. E ele está dizendo que aquela salvação é muito mortal, porque você está andando pensando que está indo para o céu, somente para ficar surpreso naquele dia que o Senhor fechou a porta para você, porque sem santidade ninguém verá o Senhor. Então, povo abençoado, o Senhor está chamando, clamando por arrependimento nesta geração. Eu estou chamando todas as nações da terra ao arrependimento. Somente a religião da cruz pode trazer esperança além dos túmulos. Veja as minhas palavras do coronavírus. Quando eu dei aquela profecia em 1º de dezembro de 2015, vejam como as minhas palavras sacudiram a terra inteira e a fecharam. Quando eu lamentei que eles não estavam escutando. Quando eu disse que eles estavam ocupados demais para o Senhor. Mas agora, vamos voltar para o Senhor. E Ele vai curar as suas feridas. Ele vai curar vocês. Nós vamos continuar amanhã. Se vocês querem receber o Senhor, por favor, levante a sua mão. E diga o seguinte. Diga, poderoso Jesus, eu me arrependo nesta noite e te recebo em meu coração como meu Senhor e meu Salvador. Por favor, perdoe os meus pecados e estabeleça a justiça na minha vida. Estabeleça a santidade no meu coração e encha o meu coração com o Espírito Santo e guie os meus passos para o glorioso reino de Deus. No poderoso nome de Jesus, hoje eu nasci de novo. Se você disse essa oração, eu te congratulo. Este é um chamado ao altar global. Toda a terra. Isso é chocante. O Senhor falou comigo a respeito da vinda do Messias. Eu vi a vinda do Messias. Povo abençoado, prepare o caminho. O rei está vindo. Quando todas as pessoas disserem paz, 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 então repentinamente lhe sobrevirá repentina destruição. Mas vocês são filhos da luz. Sempre vivam na expectativa, ansiosamente aguardando o retorno dele, se preparando todo o tempo, no poderoso nome de Jesus. Agora, amanhã nós vamos continuar às 7 horas em ponto. Que o Senhor os abençoe. Obrigado, Shalom. Muito obrigado, uma boa noite. Obrigado. Obrigado, meus amigos. Obrigado.